Congratulations on the win, man. Your first Bellator fight, your first Bellator win. How did that feel? Eu tô me sentindo muito feliz pela oportunidade, grato a todo mundo, a organização do Bellator, a minha equipe, minha família por me apoiar. I'm super happy and grateful for this opportunity, for my family and my friends and my fans for the support, and I'm excited to see what's next. Tá muito rápido. And I know you've been on the Bellator roster for a while, but it took you a while to get your debut. I think there were some visa issues. So how much more rewarding was it to go out there and do what you did, given the struggles that it took to get here? Demorou pouco para você poder lutar por causa dos visas e essas coisas. Foi, como é que foi essa, tipo, essa demora para você? É, o lado guerreiro do atleta quer que as coisas aconteçam rápido, mas é, eu fui conversando com minha família, eles me acalmaram, falaram que tudo é no tempo de Deus, e quanto mais demorasse, mais pronto eu estaria para hoje. Graças a Deus eu consegui sair com a vitória rápida no primeiro round. Estou muito feliz com o resultado. As an athlete, you want everything to happen really quickly, but my family and my friends and my support system was able to calm me down and, you know, tell me everything's going to be all right and everything's going to happen exactly how it's supposed to. Moving down from heavyweight to light heavyweight for this fight, how did you feel out there at your new weight class? Descendo do heavyweight pro light heavyweight, como é que você se sentiu nessa divisão? Tá entendendo? Eu me senti muito bem. Eu particularmente não gosto de perder peso porque eu amo comer, mas a meio pesado é a minha categoria de fato. E eu vim para, eu não quero ser mais um. Eu vou treinar, dedicar todo o meu esforço para brigar pelo cinturão mais para frente. You know, the weight cut was tough. I really like to eat just like every other athlete, so that was the toughest part, but other than that, I feel really good here and this is my home now. And could be a really big night for the Pitbull brothers in the gym. You know, talk to me about spending fight week together and you know, having multiple fighters on the card, you know, as you go through this. Pode ser uma noite muito grande pro time Pitbull. Como é que você se sente sobre isso e o que você acha da noite? Eu tenho certeza que para Pitbull hoje foi a primeira vitória e vai ter mais duas ainda, mas com belos defeitos, nocaute ou finalização. I know for a fact that this is the first win for our team, but there's two more coming and it's going to be exciting finishes. Absolutely, man. And you know, you started your career 2-2. Here we are 5 fights later, 5 fight win streak. Talk to me about the fighter that you were then compared to now. Você começou a sua carreira 2-2. Agora você tá em 5 lutas seguidas ganhando. Como é que você se está sentindo sobre isso? E fala do atleta que você era em comparação do que o atleta que você é agora. Quando eu comecei minha carreira, na minha cidade não tinha material humano para treinar. Eu não tinha outros atletas para treinar. Então era mais na cara e na coragem, na força de vontade. Quando eu fui para Pitbull, eles têm a estrutura, não falta nada lá. Então o resultado está vindo. Vitórias seguidas por nocaute, finalização. E é isso, eu espero que continue. You know, when I first started in my hometown, I didn't have a lot of people to train with. I didn't have really like a structure of my training. Ever since I went to the Pitbull brothers, I've really, you know, been able to evolve my game and I owe a lot to them. And last one for me, you know, like you said, it took a while to get here and have the Bellator debut. Now that you've had it, you know, can we expect you back in here quickly in 2021? Demorou um pouco para você começar a sua carreira aqui. Você acha que você vai voltar rápido para lutar de novo? Eu espero voltar o mais rápido possível. Peço o pessoal do Bellator que me botem para lutar semana que vem. Eu estou pronto. Não me machuquei. Estou 100% à disposição de vocês. I would like to come back as quickly as possible. I hope that Bellator puts me back in that cage next week if they could. I'm not hurt. I'm ready to go. All right, we'll take a couple more here. Keith. Hola, Jose. Parabéns. It's Keith Schillen from SureDog. My first question to you is, you faced a guy, he was a UFC veteran. He was the bigger name. You just got a dominant win. What does that do for your overall confidence? Esse cara que você lutou, um atleta bom. Como é que você está sentindo que você ganhou uma vitória acima dele? E o que você tem que falar para os seus fãs? Entendi. Estou muito feliz por ter lutado com um atleta que já
já fez lutas boas, é um cara que tem algum nome já, já participou de eventos bons. Então, para mim, é o primeiro passo, né? Chegar aqui, finalizar, sair com a vitória com o Vicente. É o primeiro passo para eu ver que estou pronto e as pessoas que me apoiam desde o início ver que o meu trabalho vem dando frutos. I'm really happy that I got this opportunity. Obviously, you know, he's a top caliber athlete. I just hope that this is like a statement for the organization to show that I really am here to stay. And I'm just glad that I have the support system that I have. All right. Thanks, Jose. Congrats. Thank you.